Vamos dar uma olhadinha aqui e conversar com o nosso amigo Marcos. Um pouquinho, né, Marcos? Tudo bem, né, Marcos? Tudo bom, graças a Deus. E aí, Marcos, muito obrigado, viu, por a gente estar aqui mais uma vez, apresentando aí e levando um pouquinho de conhecimento pessoal, né? Olá. E você, como é que tá os carros de mastita aí? Tá, graças a Deus, tá bem regularizado agora. Foi, teve um problemazinho aí, aí atrás, mas graças a Deus agora usando os produtinhos corretos e tá dando para ir amenizando. Muito bem, vamos para lá. Bom, pessoal, você viu, né? E é isso aí que tem que se fazer. Então agora vamos lá pro. Bota aí, velho. Vamos lá para tirar de leite e lá a gente vamos dar as dicas, né? Como você evitar o mastite. Vamos dar as dicas, mostrar o que ele fez, né? Para dar uma melhorada. E com isso ele vem com rebanho sadio, né? Boas práticas que ele fez, bons produtos também. Um acompanhamento da Rural Mais Sertão. E graças a Deus vem dando certo. Pessoal, como sempre, né, aqui é um curral que trabalha em família. Trabalha aqui Marco, trabalha a menina dele aqui. Como é o nome dela mesmo, Marco? Brenda. E a esposa dele tá ali, olha. Rosivânia. Pessoal, Brenda, ela participa do. É um coral, sempre canta no, no, na, no, na igreja, né? Lá da igreja São Sebastião, ele é Mato Boi. Canta direitinho ela, viu? Já vi. Ele dá vida ligado também. E eu também, ela gosta de mim mais ainda eu. Aí dá certo. E é bom que tá fazendo em família. Aí é minha esposa aqui, é diferente. É, graças a Deus, né? Que bom. A gente vamos para lá agora, pessoal, para vê-las na ordem. Vou passar por aqui, Marco. Pode entrar aí. Aqui já já vai começar. E vamos mostrar aqui um passo a passo. Primeiro passo, aplica aquele processo da caneca do mastite. Você faz sempre também, né, Marco? Agora eu só faço assim, a base de manhã. Outro dia que eu não faço manhã, eu faço à tarde. Ah, certo. E pessoal, a gente também vamos aproveitar. Nós estamos aqui também com o Leonardo, né? Leonardo, que sempre é quem edita os vídeos, é quem é o sócio-gerente da Rural Mais Sertão. Ele também vai falar um pouquinho ali, juntamente com o Marco, como evitar a mastite no seu rebanho. Não é isso, Leonardo? Isso mesmo. E assim, já pode começar pela primeira etapa que tá fazendo aí, o aplicamento do espumante. Isso é uma das coisas essenciais, né? Primeiro passo, aplica-se o espumante ali, né? Feito, tem que se usar produtos. Usar produtos de qualidade é muito importante. É muito importante. É, né? Que às vezes, Marco, tem muita gente que diz, ah, não, vamos usar só o cloro. Quando você usa o cloro, o que acontece? Vai rachar os peitos. Vai rachando os peitos, vai fazer o quê? Casa de bactéria. Consequentemente, vem uma mastite pesada. Não, Marco. Você que passou por um problema de mastite, graças a Deus você tem controlado, né, Marco? É, graças a Deus, amenizei bem. Pode dizer que está quase zerado. Aí é o produto, usando agora do Mio, é esse, esqueci o nome dele agora, e esse aqui que é 25%. Usando cada ordenha que eu uso de uma vaca, boto aí esse outro produto aí na água e. Muito bem, pode continuar o trabalho de vocês, viu? Pode ligar lá. Pode ligar. E agora? Esse produto aí, pessoal, que ele está passando é um sanitizante, né? É um produto que, antes da ordenha, vai detetizar, né, as bactérias que estão ali. É um produto de como se fosse um álcool em gel. Antes de você fazer qualquer procedimento médico ou no dia a dia geral, a gente passa aquele álcool em gel na mão. Então, esse produto é a mesma coisa. Ele vai detetizar as bactérias das teteiras antes de colocar no peito da vaca. Então, pessoal, veja bem, a gente às vezes pode até, algumas pessoas, ah, não, você está fazendo propaganda de sua loja. Também faz parte. No entanto, pessoal, o intuito da gente é fazer com que vocês minimizem aí
a questão de mastite e essas coisas. Então, o que, é que nós estamos indicando? Boa prática, veja bem. Ele passou aqui o predito, o espumante, e ele vai demorar aí no mínimo 30 segundos. Ali vai dar até mais, né, Marco? É. Aquela primeira é uns 30 segundos. Agora você já fica esperando. Aí já é. Enquanto aquilo ali está limpando os produtos, quando ele vai tirar dali dos peitos da vaca, ele passa pelo aquele produto aqui. E assim você vai ter uma saúde animal, você vai ter uma qualidade de leite e, consequentemente, pessoal, vocês aí vão ter lucro. Por que vai ter lucro? Porque você não vai estar gastando dinheiro com remédio. A vaca, quando dá mastite, vai ter febre, vai cair leite, vai chegar até perder o animal. A vaca pode até perder simplesmente por uma mastite. E é isso aqui, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Aqui ele fez o processo com o sinetizante que foi usado. Lembrando, pessoal, que Marcos, antes dele fazer esse trabalho, ele teve um problema sério aqui de mastite nos animais. Depois começou a fazer, deu uma melhorada. Então, pessoal, é o seguinte, esse processo que eles estão fazendo aqui, de passar o chamado que eu chamo álcool em gel, antes de colocar no peito da vaca, é uma forma de sintetizar as teteiras antes de colocar no peito da vaca. É indicado que faça isso com um produto diluído em água, dessa mesma forma que eles estão fazendo aqui. Pessoal, e a gente continua no vídeo, viu? Marco tá ali trabalhando, você vê como é interessante, né? Aqui trabalha entre família, a esposa, Marco e a filha. É, o tempo do inverno já tá aí bom, né, Marco? Graças a Deus. A roça já tá preparando? Já, a roça já tá preparada ali, o bicho já tá sempre com o seu rebanho, né? Ah. É satisfeito sempre com o seu rebanho, né? Graças a Deus, Paulo. Eu falo a verdade. É uma coisa que... Outra coisa que você fazer é mexer com o gado. E é pra mim que é o que a gente tem aqui no Sergipano. Quem não tem bons empregos, é mexer com vaca de leite. É o que dá pra gente viver e ajeitar as coisinhas da gente. É uma história que o povo tem gente que não, não dá. Aí, uma semana dessa, o rapaz já acabou a vaca dele ali. Porque às vezes você mexe com outra coisa e não vai se movimentar com o gado. Se você mexer com outra coisa, abandonar as vacas do lado um pouco, depois deu que ele deu um caso de batismo pesado, perdeu três vacas, aí já consumou, vendeu, acabou. Agora é a história que eu escutei um vídeo de bunda falando. Aí o cara diz, não dá. Mas a vaca é pra dar, pra família, pra porco, pra elas, pra fazer feira, remédio, roupa, cartão de celular, internet, a poxa toda. Tira tudo dela. Mas como é que ela vai... A festinha no final de semana. Sim. Como é que diz que não dá? Não tem como. Agora, pega só o dinheiro que ela quer, gasta só o que elas gastar com ela, pra você ver se não sobra dinheiro, sobra. Agora o povo usa. Não dá não. Chega no final de semana, chega nas lojas, meu mundo com um cartão, chega pra encharcar de fim de mês. Não sei quantos mil real pra pagar de roupa, da coxa. Aí diz, não, vaca, não dá não. Ela tá sendo uma governadora pra dar dinheiro ao povo. Aí, Marco, tá faltando talvez planejamento, né? Tá faltando planejamento. Porque igual você faz, tá aí a palma do lado aí. É, outra coisa é palma, piada de vaca, tem uma palma boa. Trabalhar, quanto mais imenizar empregado, é bom, ele pode. Porque se o cara, a pessoa for fraco e for pra pagar empregado, às vezes um lucrozinho, mas o empregado agora pra cuidar de 10, 12 vacas, ele vai ter 500, 600 pontos pra tirar o leite. Aí, agora a pessoa tiver a sorte, tem uma família que ajuda, é 100%. Você falou tudo aí, Marco. E a família que ajuda, aí sim. Claro, né? Hoje em dia é meio difícil. Quem tiver uma família que ajuda assim, vou botar a mão para Deus e te agradecer. Muitas famílias gostam de ver só.
continuando, primeiro passo, se faz o teste da mastite, ele não fez hoje porque ele já fez de manhã, né? Léo, eu quero que você fale aí quais são os passos do primeiro até, se você gosta de dividir, então divida da maneira que você quiser e explique, Marco, Léo. Pessoal, é simples. Então, exclusivo, antes de tudo, fazer o teste da mastite, é o chamado teste da caneca de fundo preto. As três primeiras xingadas de cada peito vai apresentar algum grombozinho, você separa aquela vaca, não bota na teteira, porque assim vai evitar que transmita para outras vacas. Ou então, se apresentar alguma coisa, deixe para a última vaca, porque depois da última vaca não tem mais nenhuma. É isso, então ela não vai transmitir para nenhuma mais. Seguindo o teste, aí vai passar o pré-dip, que é o espumante. Né, aquele que a gente passou ali, fez aquela espumazinha no peito. Aí deixa reagir por, em média, 30 segundos. Tá? E isso você pode passar mais. É até legal que passe mais. Quanto mais tempo, mais ela vai ter efeito, vai detetizar melhor o peito da vaca. Passou os 30 segundos, você vai limpar com papel. É indicado que use o papel. Porque o papel, você limpando com papel, você vai deixar o teto seco. E aquele papel descartável, você já vai descartar. Um papel para cada peito. Tá, pessoal? Um papel para cada peito. Usou aquele papel, descartou. Se tinha alguma coisinha ali, alguma sujeira, alguma coisinha, já foi-se embora. Logo após o esfumante, vai colocar para tirar o leite. E depois de ordenhar, vai passar o pós-dip, que é aquele verdinho que a gente mostrou aqui no vídeo. Achou o verdinho, pode soltar a vaca, finalizado o processo de ordenha da vaca. A gente poderia falar aqui como você ter uma qualidade de leite, CCS, como você ter, aliás, uma qualidade do saúde dos animais aí, né, Léo? CCS aí para a qualidade do CBT também, mas não vamos nem falar assim por siglas, vamos falar no normal mesmo. O que Léo falou aí foi o quê? Como evitar a mastite. Porém, ainda tem mais um processo que se faz depois de tirar de leite, da tirada de leite, que é a limpeza da ordenha. Também, qual é o processo, em quanto tempo, como se faz mais ou menos, Léo? Primeiro de tudo, vocês vão passar uma água comum, que é para tirar o grosso do leite. Entendeu? Água sem produto, sem nada. Que seja manualmente ou automático. Passam nas mangueiras, que é para tirar aquele grosso do leite. Você não misturar aquele grosso do leite com o produto. Então é interessante você passar aquela água, tirou aquele grosso. Pronto, agora vai para o processo de limpeza. Que é interessante que use o produto alcalino clorado e o produto ácido. São produtos que vão matar a bactéria orgânica e inorgânica. São sais, são as bactérias do leite, né? O leite é composto por várias bactériazinhas aí que, com o passar do tempo, ela vai se formar. Aquele aumento de células somáticas totais, no caso, quantidade de bactérias no leite. Então você tem que passar um produto que é para tirar essas bactérias do leite. Não pode ser muito, é aceitável, como o leite é feito de bactéria, é aceitável uma certa quantidade. Passando daquela certa quantidade, você já vai ter um leite que vai amargar, vai dar mais trabalho de fazer um laticínio, um queijo, alguma coisa. Entendeu? Então tem que ser um leite que tenha CCS baixo. Quanto mais baixo, né, melhor. O CBT, no caso. É o CBT baixo. Quanto mais baixo, melhor. E é isso que vai ocasionar. É você fazer a limpeza todo dia, depois da ordenha. Aí depois da ordenha, pessoal, é 10 minutos. No máximo 10 minutos depois da ordenha. Aí, passando dali, vai dificultar a limpeza. Porque as bactérias vão se encrostar, se grudar mais nas teteiras, nas mangueiras. Então é indicado que 10 minutos já faça a limpeza. Então, 10 minutos após a ordenha, no máximo, você vai lá e faz um produto que chama produto água quente, né, que é o clorado, alcalino clorado. Vai lá, bate ali 10 minutos em um lavador automático, ou então, se você não tiver um lavador automático, faça manualmente. Mas não deixe de passar, você passa ele com água quente. Por exemplo, no nosso produto que a gente vende, que é o Milk Clan, é indicado de 70 a 80 graus Celsius de temperatura na água. Deixa ali aquele processo de 10 minutos. Logo após, você tem que
enxaguar com água comum para tirar o excesso de cloro das mangueiras. O produto que contém cloro, se deixar ali nas mangueiras, ela vai queimar as mangueiras do fundo. Então você, logo que passar o detergente clorado e água quente, deixar ali uns 10 minutos, você já passa água comum, que é para tirar o excesso. Terminou essa limpagem de água quente, vai para a água fria, que é o detergente ácido. Mesma coisa, 10 minutos ali fazendo aquele processo de limpeza. E esse água fria você não precisa tirar, tem que deixar secar. A quantidade do produto na água vai dar indicação do produto. Tá? O nosso, por exemplo, teria 50 ml para cada conjunto. Por 10 e por aí vai. Cada produto vai ter a sua concentração e a sua indicação. Muito bem, então pessoal, como o Léo falou aí, né, como você fazer todo esse processo, e assim, para chegar e evitar a mastite, é preciso que faça todos esses processos, né. Hoje aqui nós demos essa dica de como você evitar mastite, de como você se prevenir no seu canal, né, de como você se prevenir no seu curral. Aí pessoal. O produto é a ordem passada, né, da manhã ainda, e o peito das vacas ainda estão azul. Já continua verde ali. Vai lá, Marco vai fazer o processo. E Marco está fazendo aqui o processo de passar o espumante, né, o pré-dip. Tá ali, já está fazendo o pós-dip. Você vê que é um produto muito bom, ele não pinga. Esse produto é um produto que ele não pinga. E não faz aquela melação toda na vaca, né? É isso aí, que é um produto concentrado, né? Você passa o produto, ele ali em pouco instante já está selado o peito da vaca. Feito para que a vaca, depois que ela sai ali, ó, ela vai sair, ela vai para um lugar mais úmido, talvez um tanque, tem um tanque lá do outro lado, não sei se dá para ver. Com o peito já selado, não vai entrar nenhuma bactéria ali no peito. Então, o produto, quanto mais com a qualidade melhor, vai evitar esses casos. É como você acabou de dizer, né? Você acabou de dizer, é uma prevenção. E, Léo, faça um testezinho, Léo. Bota o dedo nesse produto e bota na água pra gente ver se esse produto tem eficaz. Aí vai botar o dedo no produto, pessoal. Vai botar na água, vai botar o dedo aí no produto. Aí, ó, tá vendo aí, ó? Agora ele vai botar na água. Demorou aí só um minuto e pouco, né, Léo? Bora só um pouquinho. Vai botar na água pra gente ver. Aqui, ó. Tem água aqui dentro? Água. Aí, ó. Bota aí, vá. Olha aí, olha. Olha lá como é que tá o dedo lá dentro d'água. Não saiu na água. Vou tirar o dedo aqui agora. Não saiu, olha lá como é que tá. A água tá limpinha e o produto tá no dedo. Tá vendo aí, Marco? Tá vendo aí, olha. O produto continua no dedo do mesmo jeito. Então dá gosto usar um produto desse, né? Aqui será de verdade. Vocês viram? Então aqui, uma vaca vai usar um produto desse, vai pra dentro d'água. E tenta já tá selada. Ali, Marco tá fazendo o processo. Lascou um pouquinho aí na hora da ordenha, né? Marco, você tá com quantos rebanhos hoje, parido? Agora eu tô sete vacas, né? Agora eu tô. Mas você tá com mais um pouco, né? Tá, eu tirei 3 taparis, e tem um taparis novo daqui, só tá só esgotando por enquanto. Aí no caso, Marco, você chegou a ter até quantos animais com mastite? Um rebanho de 8, 10. Tá, no tempo eu tava com 10. Aí deu 4. 40% tava altíssima. Foi de preocupar, não foi? Rapaz, foi feio. Eu gastava por semana 500 conto. Isso foi na faixa de umas 4 semanas. 500. Toda semana. E dava um produto, dava outro. E não resolvia. Piorava 15 dias quando eu fazia o teste do CMT. Piorava assim na raquete. Fazia o teste da caneca, não dava. Na hora que bati o CMT, o leite já tava lá. Mas graças a Deus, agora cá. Aí, eu usei o remédio que eu achei que usou. Assim, não sei se é pra todo mundo, né? Que combateu bem foi aquele Lactocu com K. Como é branco? Lactocu e o que é outro? Eu usei naquele dia. É um negócio.
assim, lactose pro... Não, pro Max. Pronto. Aí no caso, pessoal, como a gente sempre costuma falar, cada um curral não quer dizer que o seu curral vai dar. O seu funcionou. Então você tem como exemplo. Estava acostumado a bactéria com outro remédio, aí mudou, aí resolveu. Mas eu continuo dizendo ainda, é que a prevenção é um dos melhores medicamentos. E eu suspeitei mais daquela fotinha ali, aquela meio que ficava por dentro, certo? Saí da ordem, demorava um pouquinho pra dentro, quando saí da coqueira. Se não tirasse, eu ficava o dia todo dentro. Aí eu cerquei a água também. Aí agora ela não entra mais. Já tá com 60 mil ou mais que eu cerquei a fonte. Aí também agora, eu tava dizendo agora no verão, vou colocar, fazer uma caixa e ela não beber fora. Vou passar a fonte mais não. E aí, quando é uma barragem muito grande, que a água é muito, pega também, mas é mais difícil. Quando a barra é meio pequena, que ela se caga muito dentro, mija, aí a bactéria vai cada vez... A água fica muito poluída. Aí saiu da ordenha, tá com o bico aberto e tal, vai entrar lá, é terrível. É isso aí. Aí eu suspeitei mais, foi disso. Aí, graças a Deus, agora vou mudar o sistema da pontinha ali. Já cerquei, e agora o meu plano é já assim, os produtos agora já estou usando esses, estou achando que é essencial, vou continuar com eles, vender e botar o barco para frente. Enquanto tiver no inverno agora, mas depois quando chegar no verão, a gente tem, existem outros produtos até intermediários que você pode dar uma aliviada, né? Porque assim, como você sobrevive do leite, né? E o seu rebanho não é um rebanho muito grande, eu acho que você no verão, por um tempo, dá uma aliviada, querendo. E se não, se você já está confiante, ganhou a confiança nesse, não quer sair para outro aí ficar, né? Eu pelo menos esse verdinho, eu penso que eu vou continuar direto, né? A questão é a confiança. Eu vou continuar nele, porque o cara fazendo um negócio meio desconfiado. E você viu ali, botou o dedo dentro da água, não ficou nem um respingo do produto na água, ele não sai. Eu usava ele, e as vacas entravam na água, eu tangia elas, e as saía e estava verdinha ainda, do mesmo jeito. Não saía não. Aí eu vou continuar com ele mesmo. Estou achando. Vou continuar com ele. Então, elas estão. Dá para comprar, para aliviar elas, porque é ruim. Porque pensa numa doença ruim, a tal da matriz. É bicha complicada da pele. É, a gente tá falando com o Matheus. E Matheus, Marco, dizendo que agora no inverno as vacas estão dando uma aumentadinha de leite. Aqui também é assim? É, assim as minhas, porque agora elas estão abaixo, pode dizer, né? É a ração que eu estou dando aqui, eu diminui quase a metade. Ração de saco, né? Aí eu tava gastando quase 1.000 e pouco de ração por semana. Aí agora eu estou dando 600 e pouco. Aproveitando Aí elas comem um pouco, botam um pouquinho de concentrado aqui, uns 4 quilos. Aí elas vão pro barco. Aí botam uns 6 quilos de pau e um 10 de silo. E pronto. Meu silo, graças a Deus, tem um resto ali. Aí elas não batem o barco muito pouco. Bate agora com um barco só para passar agora até o mês de setembro, por aí. É quando tirar o silo. É. Aí elas vão continuar ali. Aí o silo ainda dá com certeza para chegar até lá. Muito bem, Marco. Muito obrigado a você, muito obrigado a senhora também, a moça ali, muito obrigado por receber a gente sempre aqui. Pessoal sempre pergunta, rapaz, você faz o vídeo onde? Pessoal, que a gente faz o vídeo é Nossa Senhora da Glória, Sergipe, aqui é a propriedade de Marco, aqui é na região de aqui é São Gonçalo, né? Barra das Almas. São Gonçalo é do outro lado. É, pessoal, aqui de Nossa Senhora da Glória. Pessoal sempre pergunta, que cidade é essa? Nossa Senhora da Glória, estamos falando para vocês. Né? A gente agradece a todos vocês que chegaram até aqui. É, vai ter mais vida aí de Marco aí para frente, viu? Vou agradecer também a Leonardo aqui, né? Que deu uma aula aí de como você evitar mastite. Muito obrigado, Léo. É, e se precisar de alguma informação, pessoal, é só entrar em contato com o telefone 799-9967-0480. Esse é o número da Rural Mais Sertão. Ok? Até a próxima e fiquem todos com Deus.